Oi, gente, tudo bem? Hoje nós vamos pintar uma bonequinha. E adivinha qual é esta bonequinha? Uma bruxa! Gente, nessas noites de Halloween, muitas pessoas gostam de contar histórias. Principalmente aquelas que moram lá no interior, dentro de sítios, de fazendas. São pessoas que têm histórias para contar de lobisomem, né? De tantas coisas que elas contam, histórias antigas, tantas coisas que já aconteceram, né? São lendas e tudo mais. Quando eu era criança, meu pai gostava de contar historinha de bruxas para mim. Eu amava ver ele contando, toda noite ele contava. E eu ficava muito, muito feliz. E eu guardo essas histórias até hoje. Mas eu tenho uma história, gente, que foi real e aconteceu comigo. E assim que eu for pintando esta bruxinha, eu vou contar esta história para vocês. Vocês aí devem também ter histórias para contar. Qualquer coisa depois, deixa aí na descrição que eu quero ler a história de vocês. Histórias de medo, histórias de terror, algo que já aconteceu com vocês. Contem para mim. Eu vou contar uma história que aconteceu na minha infância, uma história de medo que até hoje eu não sei. Não sei explicar o que aconteceu. Mas entre o céu e a terra vai além do que a gente pode saber, não é, gente? Então, vamos pintar a bruxinha? Vamos preparar as tintas e os pincéis para pintar a nossa bruxinha? O meu caldeirão já está pronto, está fervendo, louco para entrar em ação. Vamos pintar. O caldeirão já está pronto, com as tintas e os pincéis. Vamos preparar a bruxinha para pintar? Pronto, aqui está a bruxinha. É um risco que eu encontrei no Pinterest. Aliás, não é nem risco, é um desenho dela e eu passei para risco. Depois eu vou deixar lá na minha página do Facebook. Vamos pintar? Vou pôr o meu caldeirão para cá, a minha varinha para cá. Vou arrumar o pano mais para baixo. E essa menina, eu vou pintar ela de uma cor diferente o cabelinho dela. Já que ela é uma bruxinha, aqui ela é uma abóbora, o chapéuzinho dela. Então, nós vamos começar. Então, vamos lá pintar a bruxinha. Vou usar aqui o amarelo pele no rostinho dela e o caramelo. E o cabelo dela, gente, o que que eu vou fazer? Hoje eu vou fazer uma brincadeira com esta menina. Eu vou usar o vermelho carmim. O vermelho carmim, o vinho, o branco e o vinho. Vamos ver como é que vai ficar essas cores? Então, vamos trabalhar uma bruxinha. Muitas pessoas me pediram para pintar bruxinha, não é? Tá chegando aí as brincadeiras de Halloween. Muitas pessoas gostam, né? E eu resolvi fazer essa bruxinha para vocês. Vamos lá. No amarelo pele. E vou passando.
Pronto, gente, ó, terminei aqui com amarelo pele. Agora eu vou vir com caramelo, fazendo sombreado. Então, a gente vai passar aqui no rostinho dela. Deixa eu molhar um pouquinho meu pincel. E eu não passo, gente, o número dos pincéis. Muitas pessoas estão me perguntando. Mas eu não tô passando o número, gente. Eu já fiz resenha, alguns vídeos aí no canal, né? Falando sobre os pincéis que eu uso, o material que eu uso. Os pincéis não têm número, gente, porque conforme eu vou pintando, vou lavando, vai saindo um número. E eu não tenho como dizer nos vídeos. Então, procura aí no canal que vocês vão ver que tem. Uma resenha falando dos pincéis, tá bom? Aqui eu vou fazer um sombreadinho, também em volta do cabelinho. Coloca e vai puxando. Vou contar para vocês já já uma história que foi verídica, gente. Hoje a gente tá aqui brincando com Halloween, pintando a bruxinha. Mas aconteceu uma coisa quando eu era criança, com meus 11, 12 anos, eu tenho 47 anos, lá pelos anos de 1982, aconteceu uma coisa comigo, gente, que até hoje eu não sei explicar o que foi aquilo. E eu vou contar para vocês. Vamos sombrear e já já eu conto. Pronto, gente, já fiz o sombreado, agora nós vamos pintar o cabelo da menina com o vermelho carmim. Eu nunca pintei com essa cor, uma cor diferente, mas vamos tentar, já que ela é uma bruxinha, vamos pintar ela com cabelo diferente, né? Um cabelo vermelhão. A ruiva, eu já pintei para vocês um outro tipo de ruivo diferente. Essa é mais uma brincadeirinha com a bruxinha, mas aí vocês vão pintar da cor que vocês querem, tá bom? Enquanto eu vou pintando, eu vou contar para vocês algo que realmente aconteceu comigo. Aqui nós estamos fazendo uma brincadeira, né, com toda essa encenação para brincar com vocês, mas o que eu vou contar faz parte também de um medo que eu passei, de algo que me aconteceu. Eu vou pintando e vou falando. Estou usando aqui o vermelho carmim. Então, gente, lá nos anos 80, 81, 82, quando eu tinha meus 11, 12 anos, eu sempre brinquei de bonecas. Aliás, eu brinquei de bonecas até meus 16 anos. Eu costumo dizer que eu brinco de bonecas até hoje. E aqui na minha rua, porque eu nasci aqui nesta casa, morei aqui, né? E vivo aqui durante 47 anos. E aqui nessa rua eu vi todas as pessoas mudarem, vizinhos falecerem,
virem outros vizinhos, e assim foi indo a vida. Mas aqui na rua tinha muitas crianças, né? A gente brincava muito. Antigamente, a gente brincava na rua. Não era como hoje em dia, que as crianças vivem dentro de casa, presa, porque é perigoso, né? A gente tem medo. Antigamente, não. Quem é da minha idade, ou até um pouquinho mais velha, mais velho, vai saber o que eu estou dizendo. A gente brincava de mãe da rua, esconde-esconde, pega-pega, de boneca, os meninos brincavam de carrinho, sem maldade, sem malícia. E aí, gente, nós tínhamos, eu não vou citar nomes, né? Mas tinha uma menina que morava aqui na rua e o pai dela era pintor. E um dia ele ia fazer um trabalho numa chácara. Eu não lembro onde era essa chácara, devia ser por São Paulo mesmo, algum lugar por aí. E aí, ela queria, porque queria, levar todo mundo com ela lá na chácara, porque depois ia ter um churrasco nessa chácara, né? E aí o pai dela falou, ah, tá bom, a gente vai, né, leva. Se não me engano, foi em 2 carros. E todas as meninas, os meninos aqui da rua, fomos pra lá. Fomos pra essa chácara pra passar um dia gostoso, um dia brincando. Quando a gente chegou na chácara, gente, era bem longe. Quando a gente chegou na chácara, lá tinha rede, tinha balanço na árvore. O balanço, aqueles balanços grandes, sabe? Que quando você se balança, dá até frio na barriga de tão alto que vai. Não era todo mundo que tinha coragem de ir nesse balanço. Eu fui. Eu fui, era muito bom. E na rede, brincando na rede. E a casa principal era uma casa muito grande, gente. Bem grande mesmo. E atrás da casa tinha um corredor bem comprido. Bem comprido mesmo. E um muro muito alto. Mas um detalhe. Não tinha luz nessa casa. Não tinha lâmpada, não tinha luz ainda, instalação. E era tudo por lampião. E aí, gente, nós brincamos o dia todo. Corremos pra lá, corremos pra cá. Foi um dia super divertido, um dia muito legal. E a noite foi se aproximando. Foi, chegou 5 horas da tarde. E nós começamos a brincar de ver quem passava atrás da casa. Antes de chegar até o corredor, tinha uma rampa que levava até atrás do corredor. E na hora que saía de lá de trás do corredor, tinha uma outra rampa. Então ia ter um churrasco, o pessoal lá, os donos da casa, mais o pai dessa menina, começaram a fazer o churrasco, as crianças todas comerem. E nós estávamos brincando de passar por detrás da casa em dupla, para ver quem era corajoso de passar ali, porque a noite já estava se aproximando. A noite já estava se aproximando, e cada vez ficava mais escuro. E aí começou, né, a escurecer, isso era 5 horas da tarde, depois veio às 18 horas, a noite foi caindo, até que a gente começou a passar lá com tudo muito escuro. Fazia duplas, né? As meninas com as meninas, os meninos com os meninos, ia passando lá atrás da casa. E aí tiveram a ideia, né? Uma das meninas, dos meninos tiveram a ideia. Aí agora, quem é que vai passar sozinho ali? Vamos ver quem é corajoso, porque era um breu, gente, ali atrás, sabe, da casa. Um corredor comprido e era um breu. E atrás da casa tinha um matagal e um muro muito alto, separando, né, a casa desse matagal. E aí todo mundo começou a passar, sabe, atrás lá da casa, um por um. E eu falei, meu Deus, será que eu vou conseguir? Será que eu vou conseguir passar? E aí eu fui, com muito medo. Passei uma vez, depois foi outra pessoa, passou novamente, passou de novo e chegou novamente a minha vez. E eu fui.
Quando eu estou chegando assim no meio do corredor, já quase na metade do caminho, eu só escutei me chamar. Tinha uma mulher em cima do muro. E essa mulher olhou para mim e falou: "Menina, ei menina, socorro, socorro, me ajuda, por favor, me ajuda." Eu parei, olhei aquela mulher em cima do muro, de cabelo preto, não lembro o rosto, mas ela estava toda de branco. Ela estava com o corpo da cintura para baixo para o muro e da cintura para cima, fora já, para dentro da casa. E ela: "Por favor, me ajuda, chama alguém para mim sair daqui, estão me perseguindo. Por favor, socorro, menina, me chame alguém. Chama alguém que estou sendo perseguida aqui nesse terreno, nesse mato. Por favor, chama alguém." E eu falei: tá bom, eu vou correndo lá chamar, vou correndo chamar." E eu fui, aí eu fico até arrepiada, gente. E eu fui correndo chamar. Falei: "Olha, gente, pelo amor de Deus, tem alguém lá, tem alguém aqui? Tem alguém aí que pode ir lá? Tem uma moça ali em cima do muro, tá chamando alguém para ajudá-la. Agora eu vou usar o branco. Tem alguém que pode ir lá ajudar? Tem uma moça no muro, tem uma moça no muro." Aí o dono da casa olhou e falou: "Mas é impossível. Ninguém vai conseguir subir nesse muro. É impossível, a gente pode ir lá ver, mas não tem como ninguém subir ali." Aí eles foram olhar, foram pegar o lampião e foram lá atrás da casa e foram lá no corredor olhar. Eu fui junto, todo mundo foi. Todo mundo ficou com medo. E não tinha mais ninguém, gente. Não tinha mais ninguém. E aí o dono da casa falou: "Olha, lá atrás é mata fechada. Ninguém anda ali. Não tem como ninguém passar por ali. Além da mata ser fechada, tá cheio de bicho, de cobras, né? De aranha. Ninguém ia ali." E outra, como que ela não ia esperar? Se tinha alguém seguindo ela, ela ia dar um jeito de pular para cá. Por que que ela não pulou? E eu fiquei, gente, com aquilo na cabeça. Eu falei: "Será que o que eu vi era um fantasma?" Será que era um fantasma, gente? Será que realmente tinha uma mulher sendo perseguida ali no meio do mato e ela, de repente, não soube esperar, desceu o muro? E outra coisa que o homem, o dono da chácara, falou e que me impressionou é que o muro é muito alto. Era de 3 a 4 metros de altura aquele muro do lado da casa para o terreno. Ele falou: "Sem uma escada muito grande, ninguém jamais ia conseguir subir. A não ser que escalasse o muro." Mas no caso da mulher assustada ali, não teria como subir, gente. E foi rápido, né? O tempo que eu fui chamar o pessoal para ir lá socorrer a mulher, era o tempo dela esperar ou então se sentar no muro. Ela poderia subir, já que ela estava com o corpo para dentro do muro. Ela poderia se sentar no muro e esperar que alguém trouxesse uma escada para ela. E até hoje, gente, eu fiquei com aquilo na minha cabeça. Eu já contei essa história para os meus filhos. Contei para minha mãe, na época não me deu atenção. Porque criança, quando fala as coisas, os pais não dão muita atenção. Acha que é mentira. Acho que é coisa da cabeça da criança, né? Sempre que eu conto essa história para alguém, a pessoa dá risada e diz como se eu estivesse ficando louca. Mas realmente, será que ela era um fantasma? Não sei, né, gente? Entre o céu e a terra, vai além do que a gente pode saber, não é? Aqui estou terminando com o branco. Ficou muito linda essa cor, não ficou? Eu gostei. E agora eu vou sombrear com o vinho. Se com o vinho eu ver que fica muito clarinho ainda, eu coloco o preto. O preto misturado com outra cor, ele vai ficar uma outra tonalidade.
Vamos jogar o vinho? Peguei o vinho e vou sombrear. E vamos ver se vai ficar bom. Vai sim. Bem diferente, né, gente? Vocês podem fazer essa bruxinha com a cor que vocês quiserem de cabelo. Como ela é uma bruxinha, eu achei interessante colocar uma cor diferente. Vocês podem fazer com a cor uva, outros tipos de cor, né? Sem ser o siena natural, o sépia das moreninhas. Enfim, a cor que vocês quiserem. E vocês? Tem alguma história também de medo que aconteceu com vocês? De criança ou de adulto? Se tiver, deixa aí nos comentários para mim ler também. Essa história que eu contei foi verdade, gente. Aconteceu comigo. Deixa aí para mim nos comentários se você tem alguma história de medo que aconteceu com vocês. Mas não conte mentira, só se realmente aconteceu. Antigamente, quando eu estudava na quinta série, na quarta, na terceira série, né? A gente tinha medo da loira do banheiro. Quem é que se lembra disso? Então, os meninos, as meninas na sala falavam assim: ai, eu fui no banheiro e eu vi a loira do banheiro. Pra quem não sabe, a loira do banheiro, ela ficava com os algodão no ouvido, no nariz e andando pelos banheiros, né? E aí as meninas e os meninos colocavam medo na gente. E muitas vezes a gente não queria usar o banheiro de medo, porque os banheiros da escola eram grandes. Hoje em dia, quando a gente vai nos banheiros lá que a gente vai votar na escola, a gente precisa usar o banheiro. O banheiro se tornou tão pequeno. O banheiro se tornou pequeno, mas na época de escola da gente, a escola era imensa. Os banheiros eram grandes, dava medo de ir sozinho, eles botavam medo na gente. E a gente não ia. E às vezes ficava apertado, só ia na hora do recreio porque ia bastante gente. Mas é uma lenda urbana, né, gente? Tudo lenda. Mas se vocês tiverem alguma história que aconteceu, escreve aí pra mim. Pronto, gente, agora nós vamos pintar a bruxinha de lilás com roxo. Vamos pintar? Mas você pode pintar o chapéu dela de preto ou da cor que você quiser. Geralmente a bruxinha, o chapéu é preto, então lilás, né? Então vamos pintar. Terminei aqui esse pedacinho de pintar com o lilás e agora nós vamos pintar com o roxo. Sombreando, coloca a tinta e vai esfumaçando. Ó, vocês colocam e vai esfumaçando, puxando a tinta para que ela não fique parada. Os riscos das bonecas estão na minha página Bonecas da Cristina Fontes e na página Cristina Pintura em Tecidos e Crochê. Eu montei uma outra página e provavelmente a Bonecas da Cristina Fontes eu vou apagar. Então quem estiver lá
vou pedir para se migrar para Cristina Pintura em Tecidos e Crochê. Você está gostando do canal? Se está gostando, deixa aí o seu joinha para que os vídeos do canal cheguem bem lá no topo do YouTube e o YouTube possa mostrar para outras pessoas, indicar os vídeos, né? Porque o YouTube indica quando tem muitos likes. Quer dar o dislike? Não tem problema, eu não me importo. Aliás, os dislikes, eles aparecem sempre um ou dois, né? Ou às vezes as pessoas não gostam do vídeo, vão lá e dá dislike. Mas é porque tem pessoas que dormem, acordam só pensando no meu próximo vídeo para entrar e dar dislikes, né? Isso não é só no meu canal. Isso é no canal de tantos youtubers, né? Mas não tem problema. Não gostou? Pode deixar o seu dislike. Agora, se você gostou, compartilha, se inscreva e dá o seu like. Vamos pintar aqui. Pronto, gente, já terminei com o lilás aqui, depois aqui a roupa dela também vai ser lilás. E agora vamos para o sombreado aqui. As teias de aranha no chapéuzinho, eu vou fazer com pincel mais fininho, da cor roxa também. Por isso não faço um sombreado muito grosso. Muito grande, porque senão pode tampar aqui aonde vai ficar a teia de aranha. Pronto, gente. Agora, vamos ver se fica bom? Vamos pegar o pincel mais fininho, 000, da Condor. E vou pegar com o roxo e vou fazendo essas teias de aranha aqui. Ah, fica legal. Olha só que bonitinho, bem diferente, né? Pronto, gente, agora já fizemos aí a teia de aranha. Quem não quiser, não precisa fazer, tá bom? Eu fiz porque eu acho que fica bem interessante, né? Agora eu vou usar o roxo aqui, gente, ó.
Bom, gente, na fivela da bruxa, o que, que eu vou fazer? Eu vou usar, vocês podem fazer a cor que vocês quiserem, tá bom? Eu vou usar esse dourado aqui na fivela dela aqui. E aqui dentro, também da mesma cor do roxo. Vamos ver se fica bom? Então, vamos aqui, passar o roxinho aqui no meio. É uma fivela, não é? No meio da fivela, passa o quê? A mesma cor do restante aqui da fita. É um enfeite do chapéu dela. Não é porque ela é uma bruxinha que ela vai ser feia, né, gente? Vamos, então, agora, quem não tem essa tinta dimensional da Acrilex, pinta com o siena natural aqui em volta, ou então faça da cor que você achar melhor. E eu vou preenchendo aqui. Pronto, gente! Vamos pintar o rosto desta bruxa? Vamos lá? Vou pegar meu pincelzinho, vou lavar ele. Lembrando que eu não estou falando os números dos pincéis, pois os pincéis não têm números. Tá bom, gente? Então, não adianta passar. Não tem número, porque de tanto usar, foi perdendo. De lavar, manusear, foi perdendo. Então, aqui eu vou fazer uma sujeirinha, deixar a bochechinha dela rosadinha. O olhinho dela vai ser branquinho. Vou passar o branco aqui. Pronto, gente. Aqui, ó, é o verde pistache, tá bom? Uma bruxa de olhos verdes. Olha como ela está ficando linda. Eu amei essa cor de cabelo, gente. E as cores da tinta eu vou deixar depois na descrição do vídeo, tá bom? Vou usar agora na linguinha dela o vermelho vivo. E agora eu vou usar o preto. Já estamos chegando a 11 mil inscritos. 11 mil inscritos aqui no canal em menos de um ano. Muito obrigada, gente, a todos vocês que estão chegando agora. Continuem se inscrevendo. Pronto, gente, agora eu vou fazer o sombreado com o preto. Com a mão bem leve, você vai fazendo um sombreadinho bem devagarzinho. Pronto, gente, já fiz o contorno,
Agora, com o bumbum do pincel, eu vou fazer a bolinha do olho. E o rostinho, a gente terminou. Agora, nós vamos pintar a abóbora. Vou pegar o verde pistache. Vou pegar o verde pinheiro para fazer o sombreado. Pronto, gente, agora nós vamos pintar a abóbora. Eu vou usar na abóbora o amarelo ouro, o cenoura e o branco. O amarelo ouro. Gente, eu não vou sombrear, não é o laranja, tá? Aliás, o cenoura. É o caramelo que eu vou usar, tá bom? Pronto, gente. Agora eu vou passar o branco aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. E ponho o branco e vou dando uma puxada. Vamos lá pintar a roupa da menina agora, da bruxa. Então, vamos lá. Vou usar novamente o lilás. Vou usar o lilás e vou sombrear com o roxo. Agora vamos sombrear com o roxo. Gente, agora o lacinho, eu vou fazer ele de roxo, a faixa e o laço, e vou fazer o detalhe com branco. Pronto, gente. Agora eu vou fazer com o branco aqui, ó. A divisão aqui do lacinho. Thank you.
Pronto, gente, para finalizar a nossa bruxinha, eu vou colocar aqui a tinta glitter, tá? No cinto da menina. Se você não gostou da forma que eu fiz, você faça o cintinho de outra cor. Nada te impede de você modificar as cores. Tá bom, gente? Brinquem com as cores. Aqui eu vou passar assim, ó. Tô passando com o pincel, porque a ponta da minha tinta, ela tá entupida. E aqui, ó, eu não tô com paciência agora pra desentupir. Então, bota esse brilhinho aqui, ó. A bruxinha também deu um brilhinho. Não é porque é bruxa que a gente vai escangalhar ela, né? E é isso, gente. Terminamos a bruxa. Gente, vocês gostaram deste vídeo? Gostaram da bruxinha? Então pintem bastante bruxinha. Agora, deixa aí pra mim nos comentários o que você achou dela e o que você achou deste vídeo. Se você tiver alguma história pra contar, verdadeira, assim como eu contei para vocês da minha história de quando eu era criança, deixa aí para mim também, eu gostaria de saber. Se inscreva, deixa o seu joinha e compartilhe este vídeo e os outros vídeos do canal. Tá bom, gente? Um beijo e tchau, tchau!